Ei, Carno! Oi! Vem cá! Vamos ser amigos, vem! Olá! Tudo bem com você? Que tal nós sermos parceiros de caminhada, hein? Que você acha? Vamos procurar algumas criaturas para caçar, se bem que já temos ali uma caça em vista. Olha só, é um Sushu! Oi, Sushu! Vem cá, vem! Vem virar lanchinho de Carnotauro, vem! Ah, você tá correndo pra água, né? Olha como o nado do Sushu tá sensacional, cara! Que é isso? O Carnotauro é da cara e da coragem. Ele invade mesmo a água, vai atrás do Sushu. Só que isso não é uma atitude muito cautelosa. Vem cá, Sushu, vem! Vem, Sushu! Isso! Isso! Vem! Isso! Você é lerdinho, Sushu! Opa, correu pra água. E ele entrou no território natural dele. Opa, que grito foi esse? Ih, olha ali, olha ali! Um halo! Eita, nós! Um halo! Corre, Berg! Meu Deus do céu! Nossa! Cuidado, Carninho! Cuidado pra esse halo não te pegar! Toma cuidado, eu vou atrás dele! Isso, vem, halo! Vem cá, vem cá! Vem, vem! Vem, vem! Peraí, peraí! Eita, nós! A caça virou a presa, meu Deus! A caça virou a presa? Não! O predador virou a presa! Cuidado, Carninho, cuidado! Cuidado, cuidado! Cuidado pra não morrer à toa! Morrer à toa pra esse halo não seria nada bom! Nossa, vai pegar! Vai pegar! Corre, Carninho! Corre, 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 corre! Nossa, ufa! Ele despistou! Ficou bravinho, halo? Ficou? Ah, tá na hora de esticar essas canelinhas suas, hein? Você tá muito lerdinho! Tem que melhorar muito, seu halo, se você quiser pegar um Carnotauro. É melhor a gente se afastar um pouco. Eles meio que estão se unindo, cara. Olha isso. Opa! Olha lá! Passou um cerato igual uma bala ali. Esse local é realmente muito perigoso. Eu devo tomar bastante cuidado para não cair nas garras de nenhum predador. Carninho parou para descansar. Tem alguns gritos estranhos por aqui. Mas é melhor procurar um espaço para descansar também. Não posso ficar vacilando não, porque a qualquer momento eu posso ser surpreendido. E se eu não tiver energia suficiente para correr, eu posso virar almoço. Estou vendo uma criaturinha andando ali na praia. Se a minha fome piorar, eu vou lá pegar ela. Não vai me saciar, mas pelo menos vai ser um aperitivo. Estou ouvindo os gritos. Opa, esse som é de acro. Oh, oh, nossa! Nossa, o halo pegou o bichinho que estava ali na praia. Ah, seu fanfarrão, só porque eu ia pegar, né? Nossa, já foi meu lanchinho. Olha, ele tá gritando pra mim, cara. Que é isso? Vem aqui, halo. Carnôncio, é melhor a gente dar o fora daqui. Olha quem tá vindo, sanguinário. Isso é um... Isso é um sub-rex. Vai, pega, pega. Vamos pegar esse sub. Vem, sub, vem. Vem, isso. Vamos lá. Aqui, nenhum carnívoro pode se tolerar. Todos os carnívoros ou são lanchinho ou são rivais. Nossa, pera aí que... Meu Deus do céu, o halo tá vindo ajudar ele. Nossa, cara, o halo tá... O halo tá sanguinário contra nós. Olha isso, ele chegou ao ponto de ajudar um tiranossauro. Que halo, cara. Nossa, agora a gente perdeu nossa caça de vista. Não, na verdade a nossa caça tá ali, mas a gente não vai poder caçar. Não enquanto esse alossauro estiver atrapalhando. Olha lá, o Rex tá correndo atrás do meu parceiro Carnotauro. Ah, cara, esse halo tá demais. Eu vou me aproximar com cautela
pra ver o que que tá acontecendo. Não é muito bom eu gastar todas as minhas energias. Eu tenho de ser bem cauteloso pra não acabar sendo pego de bobeira. Olha lá! Nossa, esse halo tá gigante, cara! Que é isso? Vem, Carninho, cadê você? Vou ficar perto do Carninho. Olha ele ali. Tô indo, Carno, tô indo. Olha ali nas árvores, olha o Rex aqui. Cuidado, Carninho, cuidado que o Rex tá perto. Vem pra cá, vem. Isso, ele tá vindo pra cá. Olha ali o Rex. Ah, seu Rex, você é fanfarrão demais. Olha lá, cara, ele se uniu com o halo. Que bichinhos mais sinistros. Deita aí, isso aí, se recupera. Vou fazer uma pequena vistoria aqui no território. Já estou começando a sentir fome. Então, se eu encontrar qualquer criatura, ela será lanchinho. 50% já é o suficiente. Olha aqui, toma, sushi. Toma, toma, isso, toma aqui. Sai da lama, jacaré. Ou melhor, volta pra tua lama, jacaré. Porque aqui fora você passa mal. Toma, toma aqui, sushi. Toma. Ué, não quer reagir não, é? Toma, toma. Tá pedindo clemência? Já tá muito ferido. Isso, vem, sushi. Toma aqui, sushi. Toma. Vem, vem, vem. Só tem que tomar cuidado pra ele não estar em casal, mas nem dá tempo de eu ficar. Meu Deus do céu, nossa, ele me acertou, cara. Nossa, ele me acertou. Jesus do céu, eu tô muito ferido, Berg. Socorro. Nossa, eu tô ferido demais, cara. Que é isso? Nossa, ele é muito forte. Forte até demais. É melhor descansar. Cuidado, Carno, cuidado. Pra ele não te pegar. Nossa, eu preciso me recuperar. Porque senão, eu vou pra vala. Olha, tem um Diablo Ceratops aqui. Que é isso? Que sinistro. Tem outras criaturas ali. Olha que grupo, cara. Tem Acro, tem Parasaurolophus. É melhor eu me afastar um pouco. Vamos embora, Carninho. Vamos embora. Isso, vamos para outro lugar. Meu sangramento parou, então eu não vou morrer. Vamos pra bem longe daqui. Corre, corre, meu parceiro. Corre, corre, corre. O espino tá vindo. O espino tá vindo. Corre, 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 meu Deus do céu. E agora pra onde eu vou? Pra onde eu vou? Vem! Nossa, cadê ele? Cadê ele? Parceiro! Parceiro? Nossa, cadê ele, cara? Cadê ele? Só tô vendo o Psitaco andando ali tranquilamente. Vem cá, Psitaco, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Nossa, eu tô com muita fome, eu preciso me alimentar logo. Nossa, cadê meu parceiro, cara? Eu só ouvi os gritos do espinho e meu parceiro parou de me acompanhar. Deixa eu comer logo essa carne enquanto eu tenho tempo. Nossa, cadê ele? Será que ele foi abatido pelo espinho que estava atrás de mim? Ué, mas nem o espino eu tô vendo aqui. Cara, se ele não foi abatido, ele preferiu se separar. E ele não tá dando nenhum grito de localização. Então, é melhor eu seguir meu rumo em outra direção. Infelizmente, eu vou viver sozinho. Ainda bem que tudo que faltava pra minha sobrevivência eu já consegui. Já estou bem alimentado, já estou hidratado. Então agora eu vou continuar a minha vida em busca de alguma parceria por aí. Eu espero, quem sabe, no futuro
encontrar o meu amigo. Eu não sei bem o que aconteceu com ele. Não sei se ele foi devorado ou se conseguiu escapar. Mas é assim que é a vida dos dinossauros. Muito obrigado por assistir. Deixe seu gostei, se inscreva no canal, ative o sino das notificações. Até as próximas gameplays. Valeu e tchau!